E aí, gurizada, sejam bem-vindos ao Liberty City Stories. O último GTA que faltava pra eu completar a coleção. Ah, mas também tem o Chinatown Wars e o London sei lá das quantas. Liberty City Stories, vai. Esse é mais importante. Eu descobri através do Vice City Stories que esses dois spin-offs, eles são fantásticos. Na verdade, esse eu não sei ainda, nunca joguei. Mas o Vice City Stories é um jogo refinadíssimo. Inclusive, em muitos casos, melhor do que o Vice City. Então bora jogar. Eu demorei pra caralho pra começar essa série. É que nas últimas semanas eu não tava tão interessado assim em jogar. E eu esperei um pouquinho. Vai começar o jogo, peraí. Vai começar o jogo. Ligar as legendas aqui. Tudo certinho, e deixar o áudio aqui da música um pouquinho mais baixo. E agora podemos começar o jogo. Carregar um novo jogo. Tava fazendo só uns testes aqui. Essa é a versão de PSP. E todo rolê aqui, Mix Mods, como sempre. Muito obrigado aí, pessoal da Mix Mods, por mais um jogo delícia aí, todo refeitinho pra nós aí. Muito obrigado. Bora começar então. Como eu tava dizendo, eu não comecei essa série antes porque eu não tava tão afim de gravar naquele momento. Essas últimas semanas eu tava mais interessado em ver outras paradas. E quando eu começasse a gravar, eu teria que gravar todo dia. Eu quero gravar todo dia essa série aqui. Se eu tivesse feito um vídeo antes, eu ia acabar fazendo esse vídeo e largando a série por uma semana sem fazer. Agora sim, eu tô afim de fazer. Vai ter vídeo todos os dias até terminar essa série. Talvez eu fale um dia ou outro, né? Mas, a princípio, todos os dias. Então, bora começar um novo jogo. Liberty City Stories. A trilha sonora sempre on point. Hey, so there he is, huh? Hey. So listen, Tony, I know you did a good thing for us, and I know you've been lying low for a long time. So I want you to take it easy for a while, huh? Vincenzo will look after you. You need some money? Ask him. You need a job? Lucky he'll take care of you. What more could a family guy ask for? Even my son done got it so good. But Mr. Leone, I thought we got history. I mean, I've done a lot for this family. And now you're expecting me to take orders from this... Well, it just doesn't seem right. Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly. But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly, out of order. Capisce? I understand, boss. So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Key. He'll take care of you. Won't you, Lucky? Of course, boss. Anything you say. Tell you what, we can go there now. O velho todo cheio dos tremelique aí, mano. I got you a nice little place to stay, Tony. It's got you written all over it. We'll head there first. Yeah, you're all heart. O cara vai de passageiro, mano. Bom, então, rapidão. Tamo aqui na versão de PSP. Como vocês podem ver, o texto ali, o HUD, tá bem afiadinho. Nem todo, né? Tipo, o mapa não tá em alta resolução, mas isso não é um problema, né? A gente tá jogando um jogo bem antigo aqui no PC. Eu tenho que inverter o controle da tela aqui, peraí.
Desinverter, no caso. Olha só os controles do PSP, mano. São controles bem simples, eu não sei como é que vai ser. Caso você me pergunte por que você não tá jogando no PlayStation 2, eu te respondo. Roda muito mal no PlayStation 2, muito pior do que o Vice City Stories. Eu fiz alguns testes, sabe? O PSP aparentemente roda bem. Só que ele aparentemente também é mais simples. Tem algumas correções aí que eu botei pela Mix Mods. A tradução, como vocês puderam ver, tá top. As legendas ali, um tamanho enorme, ótimo. Normalmente o PSP não tem o movimento da câmera assim com o analógico, mas tem um fix para isso ser possível. Enfim, e tem esse botãozinho aqui que faz essa coisa muito engraçada. O famoso frame skipper dos emuladores. É o botão que você aperta, ele destrava o frame rate. Mas eu não se preocupe, eu não vou usar isso não. Cara, nem sei onde é que eu tô mais, mano. Eu não vou usar isso não, tá? Eu vou jogar normal, tá? Não se preocupa não. Bom, vambora. O cara vai de passageiro. De volta em Liberty City, manos. Cara, rolando já uma ópera logo de cara. Bem italiana. Nossa, que é o... Que HUD gigante! Deus! Então é assim que rodava no PSP. Bom, não é exatamente assim, né? Tipo, tá tudo mais nítido e tal, mas... Enfim, vocês me entenderam. Pô, isso aqui parece bastante com a casa do... This is it, Tony. Home sweet home. Beautiful, ain't it? Claudinho. This shithole is supposed to be my home? Oh, I think it's very you. Now you're disrespecting old Vincenzo. Now, tough guy, get your ass upstairs and go put on some decent clothes. I don't got all day, so move. Caralho, mano. Cara folgado, né? Ver a casa do maluco, então. Ah, para. Não é tão ruim assim, mano. Backup. Vai dar pra trocar de roupa no jogo. Muita gente me falou que esse é um jogo mais simples do que o Vice City Stories. Não tem tantos recursos. Olha, legal poder ver a rua. Isso não é bem comum no... Bom, a gente teve isso no Vice City Stories também. Tinha uma propriedade lá que a gente conseguia ver a rua. Fazer o save aqui logo. Enquanto não tiver uma missão, você pode salvar o seu progresso coletando o ícone de salvar. Vai avançar em 6 horas. Claro, a gente tá numa missão agora. Tinha me esquecido desse detalhe. Pô, a cozinha é enorme. Tem até uma puta de uma coifa. A sala também tem um tamanho bom. Mano, isso aqui é luxo pra Nova York. Talvez não pra Liberty City? Garagenzinha top. Now take me to my place. Quero só ver a casa desse maluco. L mais controle analógico para baixo. Pera aí. Oh, não, não. Nossa. O analógico, se tu apertar ele liga o frame skip também, mano. Só que daí tem que segurar. L mais analógico para baixo. Ah, entendi. É, os controles são um pouco diferentes aqui, mano. Eu preferiria muito mais jogar no PlayStation 2, que eu já tava acostumado lá com os controles do Vice City Stories. Mas realmente, a performance lá é triste. É bem zoado. E aqui o jogo tá bonitinho, mano. As cores estão legais, tá bem nítido tudo. Tá rodando a 30 frames por segundo constante. Por mim, tudo bem. Só reacostumar. Eu não me acostumei com os controles do Vice City Stories no PlayStation 2. Eu falo isso porque eu sempre jogava GTA no PC. É, então eu tive que me acostumar um pouquinho com os controles do PlayStation 2. Hey, apartments cost money, Tony. Just you remember who pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo over here. So from now on, you work for me. So I better see you back here real soon. Esse cara não vai durar muito tempo não, mano. Son of a bitch! Olha lá então, musiquinha de fim de missão. Já temos essa missão disponível.
Tem um CDzinho lá, aparentemente, pra salvar o jogo, deixa eu ver. Não? Não, assim, é, o CD é pra salvar o jogo mesmo, fica naquele beco. Inclusive, é um lugar bem parecido com a casa do... Não é o mesmo lugar, né? A casa do Claudinho, das velocidades, mano. Acho que era mais pra cá, não lembro direito agora. Dá uma voltinha pra cá pra dar uma olhadinha. Piu! Ó. Faz isso também. Esse personagem que a gente tá controlando, vocês já viram ele antes? Ele aparece no GTA 3, tá? A gente faz algumas missões pra ele. É o Tony. E agora então vamos ver a história dele. Nossa, não sei se tá muito alta a música ou não. Não sei se o robozinho vai pegar depois. Barulhinho da moto do GTA San Andreas, clássico demais. Então... O tiozinho correndo ali, mano. Tá. Vambora. Eu mesmo. We got a dealer working on North Chinatown patch. The lazy bastard ain't brought any cash in days. Maybe he needs some encouragement to get off his ass and do some work. Acting like a bitch. He kind of reminds me of you. What are you trying to say? I ain't trying to say nothing. I'm telling you to get over there and make sure this asshole starts bringing in some goddamn money. Caralho, mandão tu, hein, mano? Essa legenda branca, ela tá se fundindo muito com o cenário aí. Podia ter um outlinezinho. É, não sei se isso é possível, tá ligado? Não tô reclamando, não. Ótimo trabalho aí, mano. Tradução top. Quero que o jogo tá bonitinho aí, manos. O contraste do jogo tá bem legal, sabe? Quando a gente começa a jogar o GTA 3 no PC, a versão antiga, né? Não do Trilogy. Ele é um jogo bem apagado, sabe? É um jogo com um pouco contraste. Tudo muito cinzento, sabe? Aqui tá bem vibrante, tá bem diferente. Aqui é o lugar que a gente faz as missões pro Tony no GTA 3. Inclusive já tem ali um carro da máfia, um Sentinel. Então, bora fazer a primeira missão aqui, mano. Sempre é ameaçar alguém no começo. Sempre é assim, mano, no GTA. So, Vincenzo tells me you're too chicken shit to work your patch. Hey, man, I'm no chicken shit. I've been ill, is all. I'll go back to work tomorrow, or maybe the day after. Oh, I think you're gonna work today, like it or not. Ah, é assim? Ah, nada demais, beleza. Onde motinho, rapaz? Sobe aí. Oh, man, I don't feel too good. I think I might have a fever or something. Nossa, a chuvinha, rapá. Agora ficou parecido com o GTA 3, mano. Olha aí, ó. Tinha acabado de falar que o jogo era cinzento, tá aí. Não tá se sentindo bem, né? Essa é clássica. Nossa, mano. Listen, man. I told Vinny already. Chinatown's no go for the Leones now. The Sadakos are moving in. If I go back there, I'm a dead man. Sure. I'm telling you, man. The Sadakos are dealing. Esse papo clássico, né, mano? Da desculpinha de não tô me sentindo bem. Nossa, quantas vezes já usei essa porra. Missãozinha super simples agora no começo. Praxe. Essa do não tô me sentindo bem, todo mundo sabe que é mentira, tá ligado? Mas a gente usa de qualquer forma, né? A gente manda essa pra empresa. É, quem nunca, né? Porra, quem nunca? Sei lá, mano. Dormiu demais. Perdeu o despertador. Aí, puta, mano. Puta, eu vou ter que mandar a clássica. Não acredito. Ó o cara aqui, mano. Já tá aqui do lado, velho. Vou ter que mandar aquela clássica. Puta, ligar pra firma. Opa, porra é essa? Dizer que eu não tô me sentindo bem, mano. Tipo, todo mundo sabe que é mentira. Quem tá ligando sabe que é mentira. Quem tá... recebendo a ligação sabe que é mentira. Mas acontece, né? Às vezes, infelizmente. Peguei um colecionável então, mano. A figa. Como é que tá aqui a ponte? Vamos ver se, como é que é o acesso pra lá. No GTA 3, que se passa depois desse jogo aqui, essa ponte tá explodida.
Aqui ela tá sob construção, aparentemente. Estranho? Bom, a desculpa do GTA 3 é que ela foi explodida no começo do jogo. Mas aqui não tem nenhuma desculpa. Tem uma figa lá atrás também. Não vou lá pegar não, mano. Eu sou que nem o carinha ali. Eu sou preguiçoso. Vamos pra próxima missão, então. Já passei ali por um station wagon. Era lotado desses no Vice City Stories. E agora tem uma moto diferente aqui. Ah, não. É uma... a mesma moto. O carrinho da máfia. Vamos embora pra próxima missão. Vingança do tráfico. Vinny! For crying out loud, Tony! Don't I get any peace? I'm already all blocked up. Last thing I need is you on my case. But is you still here? You know, I'm still not seeing any money coming in from that dealer. You know why? Enlighten me. Because he's dead, idiot. Some chump whacked him. Sindacos have started dealing. And on Leone turf, too. You gonna accept that, Tony? I want you to get over to Chinatown. All right, boss. I'm on it. Oh, God, why is there never any goddamn paper in here? Ih, vai ter que jogar a cueca fora, mano. É, o cara morreu já, mano. Cidade inescrupulosa. Não durou nada. O carro da máfia dessa vez. É bom estar de volta. Sempre bom estar de volta num GTAzinho, né? E esse é o último, manos. Esse é o último. Não, nada de Chinatown. Para de... Chinatown, mano. Nada a ver, velho. Chinatown é um GTA de Game Boy Advance. Tá bom? Não contamos Chinatown na equação. Esse é o último GTA. Claro, tem também o GTA 1 e 2. Só que eles são diferentes, né? Eles têm uma pegada diferente mesmo. Eu não faria série deles. Talvez eu jogaria em live. Talvez. Mas desses GTAs 3D aqui, esse é o último. Stay off Leone Tarp, asshole! R para travar um alvo e pressione para atacar. Ok, a mira. You wanna dance, pretty boy? Deixa eu ver se tem outros botões. Eita, porra. Eita. Calma. Cabeçada. Dá uma cabeçada nele. Chutão. Só tem um botão pra atacar, pelo jeito. Os sindacos estão traficando por toda a Chinatown. Dê uma lição neles. E eles jamais esquecerão. É, o PSP, ele tem só dois botões de ombro. O L e o R. Não tem gatilhos e tal. Se eu apertar o gatilho, o jogo vai ficar rapidinho. Né? Dá uma cabeçada nele, mano. Boa câmera essa aí, hein? Excelente. Precisa mirar no cara também, né? O Leone's dealing this city, nobody else. You hear me, you Sindaco fucks? Vamos para o próximo. Well, hello there, handsome. Well, hello there, handsome. Fala aí, tio. Ô, louco. Cara de pedra. Pshu, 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 pshu. A pessoa ia passando do lado ali, de boaça. Eu não sei se vocês têm percebido que tá dando uma travadinha leve no áudio de vez em quando. Ah, bistro. É, emulador sempre tem umas paradas assim, tá ligado? Eu não sei por que isso tá acontecendo e não sei como arrumar. Ah, deu uma... Acabou de dar uma travadinha aí. Sempre tem umas rádio com umas musiquinhas bem doidas, né, mano? Bora lá salvar o jogo. É, tá rodando bem, mano. Tipo, tirando essa travadinha aí, mas essa travadinha não me incomoda muito, sabe? Se ela não acontecer com tanta frequência, tá de boa. Uma subida aqui pra parte do trem ali. Rolezinho básico pela cidade. Inclusive, manos, vocês têm... Alguém tem jogado recentemente o Trilogy pra saber se melhorou o jogo? Eles fizeram algum outro grande update? Ou continua aquela mesma merda? É porque tava uma merda, né? Tava uma merda mesmo. Diga aí nos comentários.
é bom estar de volta. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Deixa eu, opa, pegar esse taco de... Olha, deu uma travadinha de novo. Taco de beisebol, os botões direcionais. Ah, isso aqui é bem prático. Só mudar com o botão direcional é bem mais fácil que, que no PlayStation 2. E eu vou encerrar por aqui, vou salvar o bagulho. Olha como era mais bonitinha a interface aqui, hein, mano? Hã? E é isso, então. Amanhã tem mais. Obrigado por assistir. Vou ficando por aqui. Tchau.